44ª prova, 100 metros borboleta masculino petis 2. Entra nessa prova na arma 2, Caone Maraújo da FUNEC. Arma 3, Lucas Lapelle Cirilo do Rádio Clube. Arma 4, Caio França do Rádio Clube. Arma 5, Luiz Henrique Ferreira do Rádio Clube. Arma 6, Guilherme Vargas dos Bombos do Rádio Clube. Arma 7, Lucas Dias da FUNEC. Prova liberada, seu árbitro geral. Cerimônia de premiação 200.